Começando mais um programa, programa borrando né? mais uma quarta-feira E como sempre, de início, já é normal Olá, eu sou o Campeão Estante, começando mais um programa Borro né? Só? Sim, agora? Uhum. Então, peraí Ih, e... peraí, deu? Ah tá, peraí, então deu um problema, gente Pegou Agora deu, melhorou? Ah tá Então vamos ver, agora deu? Então agora sim, começando de uma vez. Então já vamos começar, começando como vocês sabem, pelo futebol catarinense, começando pelo Havaí. O Havaí empatou por 0 a 0 num jogo morto, horrível de assistir, era dos olhos sangrarem vendo aquela partida. Foi 0 a 0 com o Atlético nada nada demais na partida, uma partida completamente horrível mesmo. Já pelo outro lado, o time catarinense também jogou e também pela Série B foi o Figueirense. Aí foi um baita de um jogo, começou, começou ganhando, teve virada, empate, daqui a pouco virada de novo. E a, e a partida acabou 3 a 2 o Figueirense, que agora subiu um pouco na colocação e já é sexto colocado. O Havaí mesmo empatando continua em quarto e está subindo ainda. Já o Figueirense precisa de mais alguns resultados ainda. O Figueirense venceu por 3 a 2 com o gol do enan lá pelos 54 minutos de partida. Fico lembrando que eu falo assim do tipo, tem 90, minu 90 minutos. Fala 78, 75, não fala assim 14 para o segundo tempo, por aí. Mas para ficar mais fácil, é o 9 nove, nove minutos do segundo tempo. Já temos alguém aí no começo, Rélia? Abraço para pro, Ed... pro Eduardo Rodrigues Machado. Abraço para Eliane Mendes Martins. Abraço pro Edson da Solar. Abraço para Salete Rosa. Abraço para Orangina Nascimento e, e Abraço para Adicionir Carrador. Esse Daí eu tive que ler um nome um pouco mais complicado, mas agora, já subindo, indo para o futebol nacional. Segunda-feira teve duas partidas somente da Copa do Brasil, porque ainda está um pouco parado as coisas. A partir de hoje, o futebol já começa a pegar fogo de novo e já volta tudo ao normal. O Bahia tinha praticamente a classificação nas mãos, quase botou tudo a perder. Tinha uma vantagem de 3 gols e depois levou dois ainda do Vasco em pleno São Januário. O Vasco fez 2 a 0 até brigou tudo no final, só que depois teve uma expulsão, o jogo perdeu completamente o controle. Daí era só a chegada rasgando, indo para machucar, parecia. E aí, mas é, mesmo assim, o Bahia conseguiu a classificação por causa que tinha feito 3x0 e perdeu 2 a 0 Então o Bahia passou para a próxima fase. E o outro time foi o Cruzeiro. O Cruzeiro tinha vantagem na primeira partida, venceu por 2 a 1 um, e agora, na segunda partida, empatou por 1 um a 1 um em casa no Mineirão com o Atlético de Paraneste e também avançou para a próxima fase. Lembrando que o Cruzeiro, se não me engano, pode pegar o, o Palmeiras ou seu adversário, agora eu não estou lembrado. Mas agora, já subindo, continuando o futebol nacional, só para as rodadas do Brasileirão. Eu falei segunda-feira, só o que acontece hoje e só para dar uma lembrada para vocês tem Ceará e Sport no comando do Ceará, Vitória e Paraná mando do Vitória. Lembrando para quem não se liga muito é assim, ó. o primeiro nome que eu falar é o mandante, assim é assim no futebol. Toda vez o primeiro nome falado é o mandante e o segundo é o time visitante. O Flamengo enfrenta o São Paulo, o Corinthians enfrenta o Botafogo e o Grêmio enfrenta o Atlético Mineiro agora os jogos da quinta-feira o Cruzeiro enfrenta o América Mineiro Chapecoense enfrenta a Bahia o Vasco o Fluminense São Paulo o Palmeiras o Atlético, Atlético Paranaense enfrenta o Internacional então tem alguns jogos nas, na quarta-feira e alguns na quinta-feira um pouco dividido para não ficar tudo o tipo TV fechado como é, Premier, essas TV, aí conseguem mostrar todos os jogos. Mas outros pegam os jogos um pouco os melhores, com maiores audiência. E assim muita gente torce para seu time não pode ver. E por isso às vezes é dividido. E ali eu acho que a maioria dos mandantes vencem. Só tirando o Ceará que provavelmente deve perder para o esporte. mas o Vitória ganha do Paraná, Flamengo ganhando do São Paulo, Corinthians ganhando do Botafogo, Grêmio ganhando do Atlético Mineiro, Cruzeiro ganhando do América Mineiro, Chapecoense ganhando do Bahia. Vasco e Fluminense ele é um jogo bem parelho, mas ainda acho que dá Vasco. Santos e Palmeiras, aí eu acho que vai dar o Palmeiras. Mesmo Santos que trouxe alguns reforços, mesmo assim o Palmeiras vence a partida. E o último Atlético Paranaense Internacional, que eu também acho que vence o Internacional. Então, três, três visitantes vencem e os outros sete mandantes vencem a partida. Já temos mais alguém, Jália? Abraço para o Gil do Nascimento. Só. Aí abraço pro Lucas Caçador, Carrador, Carrador Marcelino. Então agora sim, indo para algumas negociações no mercado da bola, que como já abriu a janela de transferência do meio do ano, aqui para nós é meia temporada, mas pro pessoal lá da Europa é começo de temporada, por isso fica tudo bem agitado. O Eduardo Vargas, aquele mesmo já jogou Copa América pelo Chile, é titular na seleção chilena, tá bem próximo em vir pro Flamengo. Já tinha algumas negociações, só que ele tinha ido pro Tigre. E agora houve interesse novamente do Flamengo, ele vai vir do Tigres pro Flamengo. E ainda hoje, a, tor a torcida, não, o diretor do Flamengo, ele botou a bandeira do, do Chile embaixo da bandeira do Flamengo, lá, na, lá no, no CT do Flamengo, não é no estádio, porque no estádio é meio complicado ainda ver o estádio do Flamengo. Foi botada lá no CT a bandeira chilena e tudo indica que o Eduardo Vargas vai vir sim pro Flamengo. E o outro também estava próximo, só que eu acho que não vai vir, já vai vir o Eduardo Vargas, então não vai vir o Vitinho. É o Vitinho mesmo que estava na CSK ano passado já ficou perto e vinha em futebol brasileiro, só que continuou lá. E agora ele podia estar tá vindo Flamengo, só que o Flamengo decidiu o Eduardo Vargas em vez do Vitinho. O Gerson, eu acho que vocês lembram, o Gerson, meia-direita do Fluminense, saiu bem novo aqui do Brasil, saiu por uns 20 milhões de euros, foi jogar na Roma. Não deu certo e agora vai voltar pro Brasil, vai voltar para o Atlético Mineiro. Tá em negociações ainda, mas ele tá bem próximo de vir por um empréstimo. O Eraso, o zagueiro mesmo, bem famoso em Brasil, jogou no Atlético Mineiro, jogou também no Vasco, saiu do, do Atlético Mineiro, já que estava só emprestado no Vasco, saiu lá do Galo e voltou para o clube que, que revelou o jogador. O Barcelona do Equador. Não precisa nem falar de onde é que é o time, né? O Alisson, agora já é um futebol internacional o Alisson vai deixar a Roma e vai pro time do Liverpool uma multa lá de 75 milhões de libras o goleiro mais caro da história disparado já que o segundo colocado era o Ederson ali perto do Buffon também e outro goleiro que também pode estar tá saída é o Courtois ele vai sair do Chelsea e vai pro time do Real Madrid por uma multa praticamente a metade do Alisson goleiro brasileiro ele vai sair por 35 milhões de euros do time do Chelsea para ir para o Real Madrid. Ele vai ser barato por quê? Por causa que ele só tem mais seis meses de contrato e o Real Madrid, para não avacalhar tanto com o Chelsea, ele vai dar 35 milhões de euros. Caso o Chelsea não aceite, ele vai negociar contrato e o Courtois vai de graça lá para o time de Madrid. O Thiago, o meio-campo, você já conhece o meio-campo espanhol, joga no Bayern de Munique, ele pode estar tá voltando para Barcelona. Tudo isso por causa que o pai dele está pedindo e por causa que ele também não está jogando, jogando regularmente lá no time do Bar de Munique. Ele é um dos melhores meio-campos do mundo que ia ser titular absoluto. Mas agora com a saída do Início do Barça, provavelmente ele seria titular absoluto no time do Barcelona. O Fábio, eu acho que muitos conhecem, o Fábio, lateral esquerdo, mesmo o irmão Gêmeos, que lá mesmo, o Rafael e o Fábio. Os dois jogaram no United junto, foram revelados o Fluminense. Hoje o Rafael tá no Lyon da França e agora o Fábio saiu do Middles Middlesbrough, da, da Inglaterra, e foi jogar no Nantes também da França. Então, provavelmente, essa temporada vamos ver os dois se enfrentando. Que acho que os dois nunca se enfrentaram contra, não que eu me lembre. Outro também pode estar saído da Espanha, indo para a Itália, é o Godin. Provavelmente vai jogar com um dos seus maiores rival rivais Cristiano Ronaldo, já o Cristiano Ronaldo jogava no Real Madrid e o Godin no Atlético de Madrid. O Godin pode estar indo para a Juventus por bem barato mesmo, ali por uns 30 milhões de euros no futebol, isso mais pelo staff que é o Godin, um dos melhores zagueiros do mundo, é barato sim, ele vai estar saindo quase de graça por causa da idade dele também. O Pogba pode estar saindo do Manchester United e indo para a Juventus, por caso que todo mundo sabe que ele não tem um bom relacionamento. Com o treinador do Manchester United Nunca se bateram muito bem Mas ainda que às vezes ele tá ficando no banco E ninguém sabe por quê E agora o Juventus como tá com, a, com o dinheiro todo Tá com uma grana enorme Quer trazer o Pogba novamente Aí abraço pro Kylian Mbappé Alves Provavelmente Algum fakezinho né Rally Abraço para Alexandre Brina Abraço para o Eric Fazolato. E Maria Eva da e Abraço para Maria Eva da Soler. Então, agora sim, continuando para cá, o Malcolm finalmente decidiu seu futuro. Ele vai para o Everton por 30 milhões de libras. Ele estava sendo negociado ali, ou com o Fulham, também da Inglaterra, ou com a Internacional de Milão, da Itália. Ou o Everton da Inglaterra, ele quis jogar na Premier League. Então, nos próximos dias já podemos ter ele sendo anunciado. O Schmeich, o goleiro do Leicester, que foi o melhor goleiro da Copa do Mundo, na minha opinião e na de muitos, ele pode estar de saída do Leicester indo para o Chelsea, por causa que o Courtois está de saída para o Real Madrid. E o outro também pode estar indo para o Chelsea, estar tá em dúvida o ou o Peter Cech. Peter Cech já tinha saído do Chelsea, por causa que era banco do Courtois, e agora está lá no banco do Arsenal. E talvez ele volte para o Chelsea para ser titular. O Cech já tem lá seus 36, 37 anos. O Mina. Pode estar de saída lá do Barcelona e vindo voltar pode estar voltando para a América. Só que ele está voltando para a América aqui do Sul mesmo, jogar no, na, no, na Argentina. É porque eu, eu embaralhei, no Boca Juniors e na Argentina. Voltando para jogar no Boca Juniors, um empréstimo de 5 milhões de euros. Vem para jogar um ano e depois o Boca Juniors poderia comprar ele no final do empréstimo por 10 milhões de euros. Futebol brasileiro hoje quase nenhum clube pagaria, além de Palmeiras e Flamengo. O Antônio Conte, aquele mesmo que acabou de ser demitido do Chelsea, ele está indo para o time do Milan, vai treinar a, a, a máquina do Milan, que ultimamente só contrata, só contrata, e não vem jogando quase nada dentro de campo. O Gelson Martins, aquele mesmo lá do esporte em Portugal, que você já sabe daquela briga, invadido, jogador sempre residindo o contrato, está de saída do esporte em Portugal e vai jogar no Atlético de Madrid. Ali foram uns 15 milhões de já que o Sporting tem a formação dele e o Atlético de Madrid é obrigado a pagar. O Benzema está de saída do Real Madrid para jogar na Nápoles. Igual o Di Maria, está de saída lá do Paris Saint-Germain e vai jogar na Nápoles. O Cavani também tinha a especulação de ir para a Nápoles. E agora o Benzema também tem a especulação de ir para a Nápoles. O Blind é outro que também deixou o Meister Neiter. Ele deixou o Niter e foi jogar no Ajax. Só que ele saiu ali por uns 18 milhões de euros, 20 milhões de euros. Lembrando que o Blind já foi revelado lá, o lateral esquerdo holandês. E agora o último, e um dos, desta um dos destaques da Copa do Mundo, foi o Manzukic. Ele tá de saída das Juventus, mas agora com a chegada do Cristiano Ronaldo. E vai jogar lá na Alemanha, no Borussia Dortmund. Já temos mais alguém aí, Eva um Abraço pra Eva Cardoso. A Cardoso. Eu, lembro, eu tô falando um pouco enrolado hoje, não sei porque também. As batatas fritas, só lembrando que é sair das batatas fritas. Vou contar. É assim, ó. Ah, muita gente falando assim: a feijoada é pior que a batata frita. O porquê? Vou te contar. O Brasil, todo mundo sabe: quem vem de estrangeiro lá pra fora, Vem que o Brasil, vai comer a feijoadinha, a famosa feijoada brasileira. Já a batata frita que muitos comem lá do McDonald's, Bobber, qualquer coisa lá, é. foi criada de onde há. Surgiu na Bélgica. Então, vamos fazer assim: ó, vamos fazer, um, fazer uma greve. Durante quatro anos, ninguém com batata frita no Brasil. Vamos mostrar pra ele quem é que manda nesse Brasil aqui, quem é que comanda nisso aqui. Então, durante quatro anos, ninguém com batata frita, só feijoada, que eu não curto muito, eu sou mais da batata frita, né? É melhor, prefere batata ou feijoada. Batata. batata, mas dá nada. É só comer batata. É, sei lá, é, aquele pé de porco, nariz de porco, tira tudo, mesmo. aqui, ó, vou mostrar pra vocês, picanha, filé mignon, salame, pode ser salame, ó, salame, é, uma carne de porco até vai, mas não precisa botar pé de porco, nariz de porco, pata de porco, aqueles porco coisa, não, não bota, mesmo. bota uma carnezinha normal, ensopa in uma carne, não me bota pé de porco na feijoada que estraga, cara. Ninguém com pouca gente come por causa disso. Eu mesmo não como a Dayana é Ele só não come quem pior que pé, só o nariz de porco. é só pé, e nariz? Não, pior que pé só o nariz. De porco. Boa, pega isso aí, ó. Pior que pé, só o nariz de porco. Então, agora já assim, Gosto de comer. É isso aí, Beto. Eu só ele mesmo. Então, esse daí foi o programa de hoje. Para só, antes de encerrar, temos mais alguém, Rália? Não, então tá. Então o programa de hoje foi isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero vocês aqui na sexta-feira novamente. Com todos os resultados de hoje. Eu só vou dar o um papo aqui. Vamos lá. Bem rapidinho. Será Esporte. Vou de 1 a 0 Esporte. Vitória e Paraná, 3 a 0 Paraná. Flamengo e São Paulo. 2 a 0 Flamengo. Corinthians e Botafogo. 3 a 0 Corinthians, 3 do Romero. Grêmio e Atlético Mineiro, 1x1. Cruzeiro América Mineiro 4x0. Cruzeiro, Chapecoense Bahia 1x0. Chapecoense Vasco Fluminense 1x0. Vasco Santos e Palmeiras 2x1. Palmeiras e Atlético Paranense Internacional 1x0. Internacional a Dayana ali que é colorada também torce para internacional. Mas é, não é aquela torcedora roxa. É só quando ganha para dar uma zoada em nós mesmos. Então espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês aqui na sexta-feira novamente. Tchau.